exames médicos, foram 90 jogos com a camisa colorada. Formação do Bruno Halper, vem o Inter de novo, bola pro Wanderson, se ele pegar uma boa, tocou no meio, pode sair o gol! Eu vou ralar, isso sai! Eu sinto muito, tu vai se fuder. Eu vou ralar, muita pra você. Se tu tava, eu sinto muito, tu vai se fuder. Eu vou ralar. Vai tomar sim.